A mulher tem uma dor de dente. Pense naquele dente latejando de noite e você quer dormir. Desse jeito é minha esposa. Bom, pelo menos nesse casamento a gente tivemos uma filha linda. E tanta menina. Paz, fala pelos cotovelos, corrigindo a pessoa. Não sei quem a puxou, sinceramente. Lá em casa ainda tem um encostado do meu cunhado, se chama Bruce. Querendo arrumar um casamento bom com ele, com a filha do Marajá, e ele fica se esquivando. Eu não sei qual é a dele, mas tudo bem, eu vou botar ele na linha. Bom, então a gente tem uma empregada pobre, tá tudo errado. Chega lá, fica gaguejando, liga os políticos de alto gabarito, tá lá. Quer dizer, acaba com o sobrenome da família. Bom, fora isso, ninguém é perfeito, né? É a família que eu tenho. Opa, peraí, o céu tá tocando. Especialmente um aí, viu? É mais importante aqui isso. E aí, rapaz, tudo bom? Homem, não tenha medo, não. Eu tô montando essa sociedade. Você vai ser o majoritário. Tu vai ter 90% das ações. É, mas eu vou precisar do seu nome, seu CPF. É, da sua esposa também. Tu tem alguma filha acima de 18 anos? Ah, tu tem 5 filhos? Pronto. Me passa o nome tudinho. Certo? Vai precisar pros negócios.